Depois de tudo passadinho, nós vamos unir os bloquinhos. Nós vamos unir esse com o de baixo, com esse. Nós vamos passar uma costurinha, um pezinho de máquina rente e vamos fazer da mesma forma esse outro, essa outra parte do nosso bloquinho de melancia. Nós vamos estar passando outra costurinha também e vamos prender essa primeira parte. Não esqueça que é um pezinho de máquina, não é muito, não precisa costurar muito largo, dando sempre o retrocesso nas costuras para não desfazer. Vamos passar também a outra parte, a segunda parte a mesma coisa. Nós estaremos costurando do mesmo jeito que nós costuramos a outra. Agora nós iremos passar, depois nós voltaremos com ele já costurado, todos os bloquinhos costurados unidos. Passei uma costura no meio das faixas para dar uma segurada. Olha como que ficou. Passei duas costuras no meio e nas partes de pretas ao lado, para dar mais uma segurada nesses bloquinhos. Depois vou trocar a linha. Coloquei a linha preta, vou trocar a linha para estar costurando também, dando uma costura. Antes eu vou estar aqui fazendo uma aparando essas sobrinhas que fica da base. Nós estamos dando uma parada para nós podermos colocar o nosso viés, de acabamento. O viés de acabamento vocês todos já sabem como que nós colocamos. Não vou mostrar e colocando o viés de acabamento, mas já vou mostrar ele pronto. Então, esse é o nosso trabalhinho de hoje. Apara todas as sobrinhas e coloca o viés. O viés ele tem 5 centímetros e ele vai dar todo o charme, né, no nosso tapete. Vamos dar uma costurinha, né, para estar prendendo essa parte verde também. E colocando o viés.